Essa bola ficou com o João. O João já tenta ligar o contra-ataque. E tá em posição legal o Núbio Flávio. O Floresta tem tudo pra matar o jogo aqui no Horizonte. Bateu o Núbio! Tá autorizado o escanteio, o cruzamento foi feito, cabeceio no travessão, a bola fica rebatida, o desvio, ofensivamente na equipe do Novo Horizonte. Aí o Núbio Flávio, o cruzamento ali nas mãos do goleiro Giovanni.
Take them.